Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, Camila Santos por aqui, especialista em novos negócios. E hoje eu tô aqui pra te falar como vender comida mexicana. Pois é, se você tá na pindaíba, na falta de dinheiro, na falta de renda, gostaria de fazer comida mexicana pra vender, né, montar o seu próprio negócio, esse vídeo é pra você, eu tô aqui pra te ajudar, tá? Tenho aqui, gente, 4 formas de você montar o teu negócio de comida mexicana e que ao mesmo tempo vai trazer muito lucro pra você, vai trazer um bom salário pra você por mês, tá? Onde você vai conseguir, com certeza, montar uma empresa sólida. Só antes disso, já gostaria de pedir pra você deixar o seu like aí. Então deixa o like no comecinho do vídeo já pra dar aquela forcinha pro canal. Também se inscreve aqui no nosso canal se você gosta de vídeos de empreendedorismo, novos negócios, formas de trabalhar em casa, formas de trabalhar em casa investindo pouco ou nenhum dinheiro, porque aqui nesse canal é assim, gente, a gente empreende com o que a gente tem, sai da pindaíba e dá a volta por cima. Por último, não menos importante, eu quero dizer que eu estou gravando lives para vocês todos os dias ao vivo lá na Roxinha, então vai na Roxinha, vou deixar o link aqui na descrição. Se você quiser bater um papo comigo, tirar dúvidas sobre empreendedorismo, eu tô por lá todo dia com vocês, tá bom? E bora lá pro vídeo de hoje. Antes de mais nada, eu quero te dizer que no final do vídeo eu vou te mostrar como aprender no passo a passo a fazer as melhores comidas mexicanas pra vender, tá? Então o final do vídeo tá o melhor, vocês já sabem, quem é inscrito aqui no canal sabe que o final tá sempre, o melhor tá sempre no final, tá? Bom, gente, a primeira modalidade aqui que você pode tá vendendo comida mexicana é através do food truck, tá? Sim, food truck é uma ótima saída para quem quer empreender, dá adeus ao seu chefe, né, sair da pindaíba. Eu já entrevistei, gente, aqui no canal, uma empresa que faz a montagem de food truck, de carros personalizados, né, assim, para, por exemplo, pet móvel, delivery de comida, delivery de churros, de cachorro-quente, enfim, de qualquer tipo de negócio. Eu já entrevistei aqui o dono, né, de uma das empresas para vocês. Só procurar aí no canal que vocês vão achar, tá? E, gente, o investimento inicial para você fazer a montagem de food truck e seria na faixa de 20 mil reais, tá? Fora, é claro, o valor do automóvel que você vai comprar. Claro que assim, né, gente, 20 mil reais é um valor inicial, mas aí o céu é o limite, né? Vai do tamanho do teu investimento, né? Do tamanho de dinheiro que você está disposto a gastar na montagem do food truck. 20 mil reais seria para montagem, né, simples, talvez de uma van, talvez de um caminhãozinho pequeno, onde você possa montar o seu food truck ali, de repente até uma Kombi, né, personalizada. Então é algo mais simples, mais básico, né? Comida mexicana, na verdade, não requer muitos utensílios, como, por exemplo, o negócio de churros gourmet, cachorro quente, um pet móvel, algo nesse sentido. Mas ele tem sim suas adaptações e é claro que a parte externa, a parte de estética, de design, na verdade, né, do seu automóvel é muito importante. Então é mais ou menos a partir de 20 mil aí o valor da personalização, tá? Bom, segunda forma de você vender comida mexicana é através do delivery. A gente aqui no canal fala muito de delivery. Quem é inscrito aqui no canal sabe que eu trago muitas dicas para vocês sobre delivery aqui no canal. Recomendo também que você veja os outros vídeos, porque aqui no canal um vídeo complementa o outro. O delivery, gente, pode ser montado inclusive na sua residência. Eu já expliquei aqui no canal como que faz, com uma cozinha à parte, né, da cozinha que você usa normalmente. Pode ser montado na garagem da sua casa, se você não quiser pagar um valor de aluguel, né? Se você não quiser pagar aquele valor fixo já inicial ali de aluguel, pode ser montado na sua casa com poucas adaptações, tá? Poucas adaptações, você consegue estar montando um delivery em casa, vendendo através do iFood, do Uber Eats e outros aplicativos que possam
ter aí na sua cidade, tá? Valor inicial de investimento, gente, a partir de R$5.000, você já consegue montar esse delivery na sua casa. É uma opção já mais em conta do que o food truck, né? Seguindo, então, gente, vamos falar um pouquinho de ponto comercial aqui, então, de porta aberta, né, de você montar um negócio de comida mexicana que seja, por exemplo, um restaurante, algo nesse sentido. É claro que esse ponto comercial você pode vincular também com delivery, ter os dois ali no mesmo espaço. Aqui onde eu moro, em Rio do Sul, nós temos um lugar de comida aqui onde vende comida mexicana, que no caso eu já comi, eu amo comida mexicana. Com certeza é uma das minhas comidas favoritas, né, assim, eu adoro. E aqui, gente, fica num lugar onde se tem outros negócios de comida, né? Então, fica num lugar onde tem música ao vivo, que as pessoas vão lá para escutar, para se divertir com os amigos. E ao redor desse espaço com mesas e cadeiras e música ao vivo, tem uns pontos comerciais de vendas de lanche, de hambúrguer, de pizza, de comida mexicana, comida japonesa. Então aqui está num lugar que muitas pessoas vão, frequentam, e eu recomendo que você faça isso. Comida mexicana é algo que está cada dia crescendo mais sua popularidade? Sim, tá? Cada dia mais a popularidade da comida mexicana cresce. Quanto mais as pessoas provarem, mais elas vão ver que elas gostam, né? Então, é algo que cresce a cada dia. Mas se você puder aproveitar, montar num ponto comercial onde tenha bastante passagem de pessoas, como é esse negócio que eu falei pra vocês que eu tenho aqui na minha cidade, né, que eu conheço, vai dar super certo, você vai fazer com que a comida mexicana fique mais acessível, assim, no sentido das pessoas terem a curiosidade e pedirem pra comer, tá? Então, é bem interessante dessa forma. Agora, eu vou falar aqui no quarto modo de você vender comida mexicana, gente, de um modo que realmente eu acho que é um dos mais lucrativos de todos aqui, tá? Que são as comidas para eventos. Gente, eu sou uma pessoa de classe média, não sei se eu posso dizer classe média baixa ou classe média alta, mas enfim, eu sou uma pessoa de classe média. Eu não costumo ir a muitos eventos, tá? Mas como especialista de novos negócios, eu conheço o mundo dos eventos, aonde pessoas ricas, famílias ricas, contratam um restaurante específico para vir fazer um jantar, né, na sua casa, contratam pessoas para fazer comida de festa de aniversário, né? Contratam pessoas, de repente, para uma palestra, para estar servindo lá a parte da comida, né? Da alimentação, ou do coffee break, ou da parte de almoço. Então, é aonde você pode entrar. É um mundo que talvez, se você é classe média, assim como eu, você não conheça, mas é um mundo realmente muito grande, muito lucrativo, gente. Hoje em dia, as pessoas de ricas, né, de alto padrão, inclusive, elas contratam empresas para fazer churrasco na casa delas, para elas não precisarem assar o churrasco. E assim acontece com comida mexicana, com comida japonesa, eles contratam um restaurante ou alguém que saiba fazer aquela comida específica para fazer na casa delas ou no evento delas, né? Ou os hotéis também contratam hotéis que recebem eventos. Então é um mundo assim muito grande que eu acho que vale a pena você explorar. E mesmo que você monte um delivery, um ponto comercial, até mesmo um food truck, vale a pena você ter no seu folder, né? Nos seus serviços, mais este serviço, tá? Porque eu acho que realmente você vai lucrar muito com isso. Agora, se você se interessou por esse mundo de comida mexicana, gostaria de se tornar um profissional na área, um profissional de verdade, aquele que vai ganhar aí um salário superior a R$10.000 por mês limpo, que vai ter um negócio de sucesso, que vai dizer adeus à pindaíba, falta de dinheiro, falta de renda, o que, que você precisa fazer? Agora, você precisa se capacitar, estudar um pouco mais, sim, entrar a fundo neste mercado, conhecer ele mais a fundo, muito mais a fundo do que eu tive a oportunidade de falar aqui
para vocês hoje, tá? Então, pensando nisso, eu como especialista em novos negócios, conheci, gente, um curso online já tem um tempo, especializado em comida mexicana, que eu quero mostrar para vocês ali na tela do meu computador. Eu só peço agora que você fique aqui até o final do vídeo, porque eu garanto que você vai gostar demais do que eu vou te mostrar. Bom, pessoal, temos aqui o curso online de comida mexicana. Eu vou deixar o link dessa página que eu vou mostrar aqui para vocês na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado aí abaixo, tá? Então, depois, se você quiser conferir com seus próprios olhos o curso, como que ele funciona, tudo mais, vai aí na descrição que o link tá aí para vocês, tá? Bom, gente, eu conheci esse curso há um tempo atrás já, quando eu comecei as pesquisas sobre o negócio de comida mexicana. E, gente, nas minhas pesquisas sobre o curso, para ver se ele era bom, se realmente os alunos recomendavam, eu vi que é o melhor curso hoje online, que você pode fazer do celular, do tablet, do computador, a nível de Brasil, melhor, tá? Então, Rapidex, eu vou mostrar aqui para vocês o que que você vai aprender nesse curso, mas eu não vou me estender muito para o vídeo não ficar mega longo, tá? Então depois vai aí na descrição para dar uma conferida, ó. Você vai aprender a fazer chili, vai aprender a fazer burritos, ai que delícia, tacos, nachos, queijadilhas, guacamole e muito mais. Tá? São mais de 80 receitas completas no passo a passo de comida mexicana. É muita receita, gente. E que coisa mais gostosa, né? Não sei se vocês gostam de comida mexicana, mas eu adoro, principalmente nachos, assim, a minha comida favorita, né? De comida mexicana. Então, são mais de 80 receitas, tá? Deixa eu falar para vocês aqui o que mais que eu achei interessante. Ele conta com certificado, então, uma vez que você faz o curso, você se torna um expert nessa área e você ganha o certificado, então, para expor aí na parede do seu negócio. Ele também conta, gente, com uma planilha para curso de fabricação. Então, né, eu sempre tô falando aqui de cursos e tal para vocês. Aqui você vai aprender a calcular os ingredientes, a tirar o custo de fabricação, controle de estoque. Então, foi isso que eu achei assim, de mais interessante nesse curso, que além dele ensinar as receitas, ele ensina esse passo a passo aqui para vocês também, a parte administrativa chata do negócio, né? Deixa eu falar para vocês aqui o preço, então, quanto que ele tá custando. Você só paga inscrição, tá, do curso. Uma vez que você paga inscrição, o pagamento é aprovado, você recebe os dados para acessar o curso por e-mail, tá? Então, é super simples de estar se inscrevendo. É só ali no link da descrição, gente, no final da página tá o precinho dele. Olha só que legal, ele tá custando só R$37, tá? Você pode pagar no Pix, no cartão de crédito e no PayPal. Só R$37, gente. Isso dá pra parcelar em até 4 vezes. Então, assim, não tem mais motivo pra deixar o teu sonho de empreender pra amanhã, tá? R$37 você podia gastar em roupa, calçado, comprar um lanche, mas não, você vai estar gastando com realmente o que importa, que é a sua capacidade, né? Que é você empreender, você sair da pindaíba, da falta de dinheiro, da falta de renda, tá? Então, gente, eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiz tudo com muito carinho. Não deixem de estudar, não deixem de fazer o curso e seguir as dicas por aqui, tá bom? Um super beijo, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!